Declaro aberta a 30ª sessão, sendo esta a 28ª sessão ordinária da 17ª Legislatura 2021-2024, dia 3 de outubro. Peço ao vereador Renan que possa fazer a leitura de um trecho da Bíblia Sagrada. Vós que habitais na casa do Senhor durante as horas da noite, levantai as mãos para o santuário e bendizei ao Senhor. De Sião te abençoe, ó Senhor, Ele que faz o céu e a terra. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Agradeço ao vereador. Peço ao nosso diretor, o Alfredo, que faça a leitura da ata da sessão anterior. Ata número 29 de 2023. Aos 26 dias do mês de setembro de 2023, às 18 horas, no plenário da Câmara de Vereadores de Barracão, Estado do Paraná, foi realizada a 27ª sessão ordinária, sendo essa a 29ª sessão do ano. A sessão foi convocada pelo chefe do Poder Legislativo e ocorreu sob a presidência do vereador Valdelírio Borges de Lima, contando com a presença dos demais edis. Iniciados os trabalhos, foi efetuada a leitura da ata número 28 de 2023, tendo sido a mesma aprovada por unanimidade. Em seguida, o presidente comentou que o projeto de lei número 2500 de 2023 segue aguardando parecer das comissões competentes. Na continuidade dos trabalhos, foi lida a moção 09-2023, sendo aprovada por unanimidade. Na sequência e finalizando os trabalhos, foi lida a indicação 50 de 2023, a qual salientou o presidente será encaminhada aos órgãos competentes. Fim da ordem do dia, o presidente agradeceu a presença de todos, nada mais havendo a tratar, convocou os senhores vereadores para a sessão ordinária a se realizar em 3 de outubro e na sequência encerrou esta sessão, da qual para constar lavrou-se essa ata. Sala de sessões, 26 de setembro de 2023. Em votação a ata, senhores. Quem for favorável à sua aprovação, permaneça como está. Quem for ao contrário, manifeste, por favor. Aprovado por unanimidade a ata número 29 de 2023. Peço ao nosso diretor que faça a leitura dos convites. Paróquia Nossa Senhora Aparecida. Convite. Terceiro dia da novena do Padroeiro do Brasil. Maria, ensinai-nos que a família é a vocação de Deus. Viemos por meio deste convidar esse estabelecimento para participar como noveneiro da novena de Nossa Senhora Aparecida na Igreja Matriz de Barracão, na quinta-feira, dia 5 de outubro de 2023, às 19 horas. Terço em italiano, 19h30, Santa Missa. O terceiro dia da novena com a bênção das chaves das casas, carteiras de trabalho e trabalhadores. Neste dia, a cor será laranja. Sugerimos que os coordenadores de cada dia façam bandeirinhas com a cor do dia para quererem distribuídas ao povo. Os responsáveis pela liturgia serão RCC e Ministério para Crianças, Pastoral da Saúde, Pastoral da Criança, Mensageiras da Capelinas. Os noveneiros convidados serão esta noite serão Indústria de Comércio e Confecções, Comércio de Material de Construções e Lojas em Geral, Sapateiros, Comércios de Gás, Vereadores, Pedreiros e Eletricistas, Pintores, Chaveiros, Cerealistas, Óticas e Joalherias, Engenheiros, Arquitetos, Cultura Italiana, RCC, Ministério para as Crianças, Pastoral da Saúde, Pastoral da Criança e Mensageiros das Capelinas. Quem quiser trazer um cartaz ou banner que represente a sua entidade, poderá participar da procissão da entrada com um representante. Contamos com vossa presença. Que a Mãe Aparecida, surgida das águas, interceda a Deus por todos nós. Padre Paulo Brit. Convite. A Administração Municipal e Secretaria Municipal de Esportes de Barracão tem a honra de convidar você para prestigiar neste sábado, 7 de 10 de 2023, no Ginásio de Esportes Bragamate, as finais do Campeonato Municipal de Futsal. Você é nosso convidado especial. Desde já agradecemos a atenção estimada prestada. Programação final, sábado, dia 7 de 10 de 2023, local Bragamate. 16h30, terceiro e quarto lugar, Atlético Mirim versus Juventus no Sub-13. Às 17h, terceiro e quarto lugar, Nova Esperança versus Industrial no Sub-11. Às 17h30, terceiro e quarto lugar, Osguri versus Industrial no Sub-9.
18 horas, final, Estrelinhas Futsal versus Ferinhas do Hindu, feminino sub-11. 18h30, final, Nova Esperança, Despachante Barracão versus Bairro São José, Chapeação Pôncio, no sub-11. Às 19 horas, final, Esporte Clube Siqueira Belo, Posto Rafaela versus Juventus Siqueira Belo, interiorano. Às 20 horas, final, Piazadinha do Fute versus PDL Multimarcas no sub-9. Uso da palavra, após o jogo, uso da palavra das autoridades. Às 20h30, final, Bairro São José, Chapeação Pôncio versus Nacional Simoneto Despachante Barracão pelo Interbairros. Após o término dos jogos, cerimônia de premiação. Márcio de Camargo, secretário municipal de Esportes e Lazer. Agradeço ao nosso diretor. Temos na ordem do dia hoje, senhores, a proposta de emenda à lei orgânica entrando em tramitação no dia de hoje, a proposta número 1 de 2023, que altera, acrescenta e revoga artigos da lei orgânica municipal para adequação ao novo regimento interno da Câmara de Vereadores e da outras providências. Temos também o projeto de lei, aguardando parecer, o projeto de lei número 2500 de 2023, a LOA, que estima a receita e fixa a despesa para o exercício financeiro do município de Barracão para o ano de 2024. Temos também na ordem do dia o requerimento número 8/2023, de autoria do vereador Leandro Ram. Então, quero cumprimentar os senhores vereadores, a nossa vice-presidente, vereadora Luciane, nossos funcionários, pessoal da imprensa e as pessoas de casa que nos acompanham aí pelas redes sociais, a transmissão oficial da sessão aqui da Câmara de Vereadores. Então, senhores, esse projeto de lei aqui, o número 1 de 2023, aqui a proposta de emenda à lei orgânica, ele tramita no dia de hoje. Nós vamos estar repassando para as comissões, para a Comissão de Legislação, Redação e Justiça. E nós vamos entrar em discussão com ele na próxima sessão, então nós estaremos dando aí mais uma semana para os senhores vereadores, as comissões que pretenderem apresentar alguma emenda para esse projeto. E aí, na próxima sessão, nós estaremos colocando em discussão a apreciação dos senhores. E já, se houver acordo aí, vamos estar colocando em votação, já em primeiro turno, na próxima sessão. Lembrando que as propostas de emenda aí, elas devem contar com 2/3 dos vereadores aí para sua aprovação. Então, temos uma semana a mais aí para os senhores vereadores estarem analisando, e aí, na próxima sessão, estaremos discutindo esse projeto da lei orgânica. Peço ao nosso diretor que possa fazer a leitura do requerimento número 08 de 2023, de autoria do vereador Leandro. Requerimento 08 de 2023. O vereador abaixo assinado, nos termos da Lei Orgânica Municipal e Requerimento e Regimento Interno da Câmara de Barracão, propõe o seguinte requerimento, com base na Lei Nacional 12.527, de 18 de novembro de 2011, artigo 1º e 10º. Que o chefe do Poder Executivo Municipal envie a esta Casa de Leis as seguintes informações e cópias de documentos. Encaminha a esta Casa cópia de recomendação emitida pelo Ministério Público do Paraná referente à contratação de professores de apoio a alunos portadores de necessidades especiais. Qual o motivo da administração municipal não ter atendido supracitada recomendação do Ministério Público do Paraná, sendo que tal fato acabou por ocasionar multa de R$ 45 mil ao município? Cópia da documentação relativa à defesa apresentada pela assessoria jurídica de Barracão. Ocorrendo da recomendação ter sido atendida, solicitamos documentação que comprove tal atendimento. Justificativa em plenário, vereador Leandro Ram. Agradeço ao nosso diretor aqui, antes de passar a palavra ao vereador, registrar a presença do doutor Davi aí, Wojcikowski, ex-companheiro de Câmara, ex-vereador.
Está a sua presença também, agradecer. Com a palavra, então, o autor do requerimento, o vereador Leandro. Gostaria de cumprimentar o senhor presidente, cumprimentar os senhores vereadores, cumprimentar a senhora vereadora, assessoria jurídica da casa, cumprimentar os funcionários, a imprensa escrita, falada, cumprimentar a todos que acompanham essa sessão e, em especial, cumprimentar a população do município de Barracão, que nos acompanha através da transmissão ao vivo da sessão da Câmara de Vereadores. Senhor presidente, senhores vereadores, nós tomamos a iniciativa de apresentarmos esse requerimento solicitando algumas informações do Executivo Municipal, tendo em vista nós termos tomado conhecimento, através do site do Ministério Público do Estado do Paraná, de que o município de Barracão teria sido multado no valor de R$ 45 mil por não ter atendido uma recomendação do Ministério Público e além dos R$ 45 mil, isso também o município teria uma multa diária de R$ 5 mil, caso não cumprisse as determinações aí já do Poder Judiciário da nossa comarca. Então, o município também, além dos R$ 45 mil, teria uma multa diária de R$ 5 mil. E nós fomos cobrados por algumas pessoas, e também ouvimos, senhor presidente, senhores vereadores, de algumas pessoas ligadas à administração, dizendo de que o doutor Esdras, o juiz da comarca de Barracão, teria se equivocado ou teria errado na sua decisão. E nós não nos não, não é não não é admissível para nós, enquanto vereadores, ouvirmos de que o juiz errou. Eu acho que houve inicialmente, pelo que nós tomamos conhecimento, uma recomendação do Ministério Público, diante de algumas denúncias feitas por pais, que se sentiram prejudicados. Nós aqui na Câmara de Vereadores já debatemos muitas vezes durante esse ano a falta de professores nas salas de aula, e ainda ontem recebemos a informação de que essa situação ela continua, ainda temos alguns casos, e cito aqui, e o vereador Márcio tem conhecimento, que é a escola da São José, escola estadual, a escola municipal, desculpa, Severino Brusque, a escola da São Roque, algumas escolas que ainda estão com falta de professores, nós já estamos encerrando o ano letivo. Então, sabemos do prejuízo que essas crianças estão sofrendo no ensino, e agora nós tomamos conhecimento também de que o município de Barracão está sendo prejudicado quando o Poder Judiciário multa o município por não cumprir o que seria o básico, de ter professor em sala de aula para dar estudo aos nossos alunos, para que ensinasse os nossos alunos. É um direito, educação, segurança pública, enfim, são obrigações, tanto do Estado como do município. E aí nós nos deparamos com essa triste notícia, desse, no meu entendimento, prejuízo que o município de Barracão teve, ou que vai ter, se caso, e pelo pouco que nós podemos ouvir do manifesto do Ministério Público, é de que esses R$ 45 mil o município já foi multado, então o município já tem a obrigação de pagar. Mas nós não queremos, antes de tomarmos algumas medidas, que no meu entendimento devem ser tomadas diante dos fatos, então nós não queremos também, e vossas excelências sabem, pautamos sempre por sermos justos, então não queremos também tomar nenhuma decisão equivocada sem termos acesso a todas as informações. E por isso, apresentei esse requerimento, onde solicito cópia da recomendação que o Ministério Público fez ao município, e aí também o motivo pelo qual o município não acatou essa recomendação do Ministério Público, o que levou ao Ministério Público a formalizar uma denúncia ao Poder Judiciário e o que levou o juiz da comarca a multar o município em R$ 45 mil e mais uma multa diária de R$ 5 mil, caso não fosse cumprida essa recomendação. E se caso, e também solicito aqui, senhores vereadores, cópia da documentação, porque nós sabemos que o Executivo Municipal, que a administração municipal, o prefeito, que ele está ali representando o município, ele é obrigado a defender o município. Caso isso não ocorra, incorre no crime de responsabilidade fiscal, um crime de improbidade administrativa, por deixar de fazer a defesa do município. Então, também aqui solicito cópia dessa defesa apresentada pela assessoria jurídica, quando foram defender o município de Barracão, para que o município não fosse multado. E aí, posteriormente, se caso essa recomendação foi atendida, também solicito cópia da documentação que comprove. Faço um apelo a vossas excelências, e já disse aqui o intuito que tenho, de não cometer nenhuma injustiça antes de tomar algumas medidas
que, no meu entendimento, caso o município não tenha sido defendido, caso a administração municipal, através da assessoria jurídica, tenha sido omissa e tenha permitido que o município tenha um prejuízo de R$ 45 mil, quando nós estamos aqui brigando por um aumento para os nossos funcionários, para os nossos servidores, aqueles que ganham pouco já, e aí nós estamos aqui, o município está aqui botando dinheiro, no meu entendimento, colocando dinheiro fora, que poderia ser utilizado na reforma das creches, na reforma das escolas, sendo multado, porque aí não se tem a competência de, no mínimo, colocar um professor em sala de aula. Então, faço um apelo a vossas excelências que esse requerimento seja aprovado para que nós tenhamos acesso a essas informações, e aí, diante dessas informações, nós podemos saber quais as providências e o que nós iremos falar diante de tudo o que está acontecendo. Serei, senhor presidente, muito obrigado. Demais vereadores? Nenhum vereador mais querendo falar sobre o requerimento, então eu coloco em votação nesse momento, senhores, o requerimento número 8 de 2023. Quem for favorável à sua aprovação, permaneça como está. Quem for ao contrário, manifeste, por favor. Aprovado o requerimento número 8 de 2023 por unanimidade. Bom, senhores vereadores, senhora vereadora, o que nós tínhamos na ordem do dia seria isso, mas aí, a pedido de alguns vereadores, nós deixamos a palavra livre aí para tecer, para os vereadores tecer algum comentário aí sobre o município de Barracão. Com a palavra está livre, senhores. Vereador Márcio Dombrowski, com a palavra. Presidente, a vice-presidente e os colegas vereadores. A população do nosso município que nós acompanha aí pelas redes sociais, eu também gostaria aqui de agradecer aí os convites que estão vindo para nós, vereadores, né? Gostaria primeiramente aqui de agradecer aí o convite da Assembleia de Deus, né? Onde participei aí juntamente com eles de um culto, né? De um ciclo de oração aí juntamente com o pessoal da Assembleia de Deus. E gostaria de agradecer aí a dona Neiva Bonfim, né? O Kiko, o pastor Edson, o pastor Bortoncelo, Sidney. E também gostaria aqui de agradecer aqui os convites do esporte, da paróquia Nossa Senhora Aparecida. E o nosso muito obrigado aí por esses convites da gente estar podendo participar junto com a nossa população. Seria isso, senhor presidente, muito obrigado. Agradeço ao vereador Márcio pelas palavras. Demais vereadores. Vereadora Luciane, com a palavra. Gostaria de cumprimentar o senhor presidente, os demais vereadores, a imprensa, os funcionários da casa, o meu marido, os meus filhos que estão aqui presentes, o Kelvin, o Kennedy, o Davi. Obrigado por estar aqui hoje. E gostaria de lembrar que estamos em outubro, né, outubro rosa, que é o mês de prevenção e diagnóstico precoce do câncer de mama. Inclusive, conversando anteriormente com o presidente, pedi que fossem colocadas laços, né, referentes ao Outubro Rosa, e vai ser colocado, né, já essa semana, para que a gente lembre aqui na Câmara, né, a importância da prevenção precoce dessa doença aí, que mata muitas mulheres todo ano, né? Então, gostaria de agradecer e alertar e lembrar da importância desse mês e de todos os meses, né, para que as mulheres se cuidem. Muito obrigada. Agradeço também a vereadora pelas palavras, demais vereadores. Vereador Leandro. Senhor presidente, eu gostaria de trazer dois fatos relacionados ao nosso município para conhecimento da população e para que nós possamos explanar aqui algumas situações. Nós tivemos, no último domingo, eleição para os novos conselheiros tutelares do nosso município. Aqui quero parabenizar os 5 conselheiros tutelares eleitos, né, no nosso município. E dizer a vossas excelências e à população de Barracão, diante das reclamações que nós recebemos, que nós discordamos um pouco da forma que as coisas foram conduzidas. Já tínhamos conversado antes da eleição, mas acredito que possamos, sabemos que é um mandato de 4 anos, né, mas que possamos, nas próximas eleições,
nós, a Secretaria da Família, que é responsável por coordenar, organizar de forma diferente. Se nós compararmos o número de votantes do nosso município perante os outros municípios da região, que são municípios mais pequenos, nós tivemos um número muito pequeno de pessoas que foram às urnas e que votaram escolhendo os conselheiros tutelares do nosso município diante das dificuldades. Eu acho que nós deveríamos ter tido urnas no interior, né? É muito difícil um cidadão sair de Siqueira Bela e vir a Barracão enfrentar uma fila. Nós tínhamos só um colégio onde estava ocorrendo votação, e sabemos dos outros municípios que todas as comunidades do interior, onde tinham sessões eleitorais, tinham urnas, o que facilitou o acesso da população e o que permitiu com que mais pessoas fossem às urnas para fazer a sua escolha. Quero dizer também que ontem, senhores, fui surpreendido e acho, no meu entendimento, algumas coisas que nós não podemos admitir de alguns gestores públicos, né? Mas ontem fui surpreendido com um áudio de um secretário municipal que me reencaminharam via WhatsApp, dizendo de que nós botamos os 5 conselheiros tutelares, fizemos como que, mais ou menos nesse sentido, não me recordo exatamente as palavras, mas fizemos como quisemos, e em Barracão nós mandamos. Quer dizer, eu acho, aí passa uma impressão, a imagem de que as coisas não foram conduzidas de forma clara, de forma honesta, que não foi uma eleição. Eu, por exemplo, votei para uma candidata que se elegeu, e aí não está aqui dizendo que era candidato de situação ou de oposição, para que se ouça isso de um administrador, de um representante da administração, né, de um secretário municipal. Acho que tem coisas que nós devemos tomar cuidado daquilo que falamos, até para não prejudicar um processo, né? Acredito que a eleição do Conselho Tutelar tenha sido conduzida com a maior lisura, com a maior transparência possível, né? E que os escolhidos realmente foram escolhidos pela vontade da população que compareceu às urnas e que votou, né? Então não podemos ouvir esse tipo de coisas vindo de um secretário municipal. E outra situação que trago, os senhores vereadores, e faço um apelo aqui à Secretaria de Educação do município, ao prefeito municipal. Nós sabemos que agora, pelas novas regras, as direções de colégios não serão mais indicadas. Até aqui era indicada por decreto, o prefeito nomeava, indicava a seu critério, né? Claro que dentro dos servidores das secretarias, ou dentro do quadro do magistério, nomeava os diretores de escola. E agora será feito por eleições. E um dos critérios para que pudesse ser candidatos, os professores que tinham intenção deveriam fazer um curso que já foi oferecido e que já foi feito. Mas hoje ainda não se tem as regras, normas de como vai ocorrer. E alguns professores estão me questionando ou me cobrando na questão de ter regras claras para que eles possam tomar a decisão se registram ou não a candidatura, né? Então, eu acho que são coisas, assim, atitudes que devem ser tomadas para que aquilo que eu já falei aqui da questão da eleição do Conselho Tutelar, que também a eleição de diretores sejam conduzidas com a maior transparência, com a maior serenidade, né, e com a maior lisura. Então, eu acho que é importante que essas normas, que essas regras dessa eleição sejam levadas ao conhecimento do quadro do magistério, dos professores que têm intenção de disputar essas eleições, e também da população, para que possam tomar conhecimento e saber a forma que vai ser conduzida as coisas. Não podemos, e não, nós não podemos aceitar de que depois que passe o prazo para as inscrições, que venham sair as regras. A pessoa que vai se candidatar, ela tem que ter clareza da forma que a eleição vai ser feita, né? E os critérios para essa eleição. Então, é importante que isso seja feito o quanto antes e que venha ao conhecimento dos professores e da população. Seria isso, senhor presidente, agradeço pela oportunidade e pela palavra. Agradeço ao vereador também. Vereador Moacir. Gostaria de cumprimentar o senhor presidente, agradecer pela oportunidade, abertura aí para nós podermos colocar alguns assuntos. Os colegas vereadores, colega vereadora, todas as pessoas que nos acompanham pela imprensa, servidores da casa, o ex-vereador, doutor Davi, meu amigo aí. Assim, eu concordo com o Leandro também, a questão da eleição, parabenizar todos os candidatos aí, os que se elegeram e os outros, porque quem disputa uma eleição sempre é uma grande missão aí, pôr o nome à apreciação, né? Parabenizar os eleitos e aqueles que participaram. A questão da eleição também, tive recebendo algumas reclamações que podia ter mais
locais de votação. Tanto é que eu fui votar de manhã, tive que voltar, porque a fila estava grande, quase todo mundo quer ir cedo, então ficou... Mas assim, parabenizar, enfim, aos que se elegeram e que nas próximas a gente consiga discutir para fazer uns mais locais, né? Inclusive no interior, né? E outros colégios, enfim. Mais um assunto também, senhor presidente, gostaria de levar à administração e aos senhores, que se pudesse dar uma atenção especial aí na questão da iluminação pública. Tenho recebido algumas reclamações, bastante até, que pudesse chamar a empresa, enfim, que venha trocar as lâmpadas, né? Em alguns locais aí está bem escuro, né? Outra é a questão das ruas também, se puder a administração fazer a pintura das vias públicas, né? Faixas, enfim, sinalização, porque isso evita acidentes, como eu sempre fiz as outras indicações, foi atendido, agradeci a administração, só que agora está bem apagada mesmo, né? E há necessidade de fazer uma pintura, né? Principalmente nas faixas, perto, próximo aos colégios, né? Enfim. Eu acho que a administração poderia dar uma olhada para a gente nisso aí, para a população, né? Na questão de fazer essas... Tem outras reivindicações, mas essas é que a gente tem recebido mais pedidos, né? Para interferir junto à administração. Então, senhor presidente, agradeço a oportunidade e, se os senhores puderem levar esses dois pedidos à administração, aí eu fico agradecido. Muito obrigado. Agradeço também ao vereador Moacir pelas palavras, demais vereadores. Não tendo, então, ninguém mais queira fazer uso da palavra, eu agradeço, então, a presença dos senhores vereadores, de todos, senhora vereadora, agradeço pela compreensão. Lembrando que nós temos uma sessão extraordinária, então, na próxima quinta-feira, às 18 horas, e convoco os senhores para a próxima sessão extraordinária no próximo dia 10 de outubro, terça-feira, nesse mesmo local e horário, encerramos a presente sessão.